Yeah. Shady. Aftermath. Gee, you near. Damn, baby, all I need is a little bit. A little bit of this, a little bit of that. Get it cracking in the club when you hit it. Drop it like it's hot, get the work in that back. Eu já está. Santa Cruz sem ninguém. Sai muito fixe. What the fuck? Há mais um vídeo. Perdeu a casa na areia. Como é que te sentes entrar no meu vlog? É pá, olha, até me sinto bem. Até estou a gostar bastante. Mas podes ir para o caralho. What's up? I'm sexy and I know it. Vê lá se estás a gostar de ser gravado, bandoleiro. Podes responder, faz favor. Podes falar comigo um bocadinho. Pode. Também senti bem violado, mano. Podes parar com isso. Pedro, estás bem? Baixa lá isso. É um caralho. Narn, no parque do continente. Está a foda-se, vejo para aqui a dizer as neiras para o nosso vlog. Com quantas edições? Palhaço! Que bem se vê! Ai, o Dudu já é muito equipado para a cheira frio. Não! Mano, para lá de gravar o micro para o vlog, mano. Outra vez? Faz pouco por isso. Inês! Abre a porta! Do quarto, se faz favor. Já vos tenho dito. Agora. Tio capacete. Leva a touca. Ah, está ali a girafinha. Para logo. Mas é mesmo feia a girafa, pá. Pois é. Pussy. Licas, podes dançar? Licas, tu jogar. Arrebenta aí, mano. Bora virar um copo. Fala para mim, fala para mim. O que é que queres? O que é que queres? O que tu queres, meu puto? Bora não virar um copo. Já agora vou falar o teu. Digo! Eu não desceu contigo! Até! Vai bater punheta! Larga-me! Foda-se! Puto, larga-me! Mano, não te fiz nada, mano! Mano, não te fiz nada, mano! Não tenho nada contra ti, larga-me!